Novos e seminovos, velhos e semivelhos, hoje vamos falar sobre E-Type. Não vamos falar sobre o Jaguar E-Type. Vamos falar do grupo sueco que misturou rap com eurodance e umas pitadinhas ali de postura heavy metal. E teve bastante sucesso na década de 90. Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. O som do cacete. E-Type tem o selo sueco de qualidade. Bora pra Suécia novamente? Bo Martin Erik Eriksson, meu xará, mais conhecido por seu nome artístico de E-Type, nasceu no dia 27 de agosto de 1965 e seu nome profissional é inspirado no carro esportivo Jaguar E-Type. Sua carreira musical começou cedo. Ele foi baterista por muitos anos de um grupo de hard rock, depois tocou com uma banda de speed metal. Ele se encontrou com Sakabu e essa parceria resultou em 3 singles: We Got the Atmosphere, The Dream, de 1991, Numania One, e também Obey, de 1992. Isso o levou a trabalhar como DJ em uma das estações de TV mais populares da Suécia. Ele também colaborou com a febre MIDI Maxi F, que já destacamos aqui no canal. No verão de 93, seu primeiro single solo, chamado I'm Falling, foi lançado sem alcançar nenhum grande sucesso. O grande avanço veio em 1994 com os produtores do Sharon Studio, Dennis Pop e também Max Martin. O primeiro destaque veio quando o single Set the World on Fire, com a voz de Nana Hedin, foi lançado. O single alcançou os primeiros lugares de dança e também nas paradas de venda da Suécia e número 4 em Israel e 13 na França. Chegou aqui também no Brasil o sucesso Set the World on Fire. Mas a sequência, This Is The Way, alcançou o primeiro lugar na parada de vendas e foi o single mais vendido na Suécia por várias semanas naquele período. Eventualmente, alguns singles foram lançados desse álbum. A balada Do You Always Have to Be Alone, e também Russian Lullaby. O álbum em si foi lançado em novembro de 94 e chegou no segundo lugar na parada de álbuns. 1995 foi um ano agitado para E-Type, com muitas viagens, muitas turnês, e no final de 95 E-Type excursionou pela Ásia, onde a histeria aumentava a cada dia. This Is The Way, como você sabe, chegou até no Brasil. E surpreendentemente, E-Type nunca fez sucesso na Alemanha. Segundo o vocalista, foi por causa de um famoso produtor alemão que bloqueou todas suas tentativas de sucesso nesse país. Treta! Durante 96, E-Type trabalhou no novo álbum, The Explorer. Lançou na Suécia no dia 23 de outubro e esse álbum foi precedido pelo single lançado em setembro. Foi número 1 por várias semanas na Suécia, vendeu mais de 20 mil cópias, mas passou despercebido no exterior. Nesse álbum, The Explorer, a música havia mudado. Mesmo que ainda fosse um álbum dance e com os mesmos produtores, esse álbum contava com guitarras e um som menos eletrônico do que o álbum anterior. Em meados de novembro, o segundo single, Calling Your Name, foi lançado. Nesse período, mais alguns singles foram lançados. Back Into The Loop,
I Just Wanna Be With You. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever. E o quinto e último single, You'll Always Be a Part of Me. You will always be a part of me. No matter what we do. Em 98 sai o álbum Last Man Standing. You are the princess of Egypt and I'm just a man. E o single seguinte, Here I Go Again, eles voltam às suas raízes euro. Here I go again. It's time for me to say. O álbum foi lançado em 27 de novembro e esse terceiro álbum contou com Max Martin e também com Dennis Pop. Angels crying when you're far away from. Apesar de todo esse sucesso, esse ano foi o mais sombrio para E-Type e também para a indústria musical sueca. Em 98, o famoso produtor e amigo próximo de E-Type, Dennis Pop, morreu de câncer. Ele tinha apenas 35 anos. E-Type dedicou uma faixa desse álbum para Dennis Pop. Em 2000, E-Type lançou o single Campeona 2000 para o campeonato de futebol Euro 2000. O single fez muito sucesso e essa música saiu em muitos brinquedos nesse período, você se lembra? O próximo álbum, intitulado Euro Forever, foi lançado em novembro de 2001 e traz a voz de Nana Hedin. Got life. Just give me time to find whatever it is it will. Nesse período, Dee, a modelo dubladora, também deixou o projeto para iniciar uma carreira solo. Em março de 2002 sai o single Africa. I will follow the road down to Africa. O novo álbum apareceu, Loud Pipes Save Lives. No início de abril, Paradise é lançado. It must be like paradise before it's all the good tell me. No dia do lançamento do seu novo single, E-Type concorreu entre vários outros artistas suecos à escolha do artista que representaria a Suécia no concurso Eurovision. It must be like paradise before it's all the good tell me how. Em 2006, E-Type estava pronto para conquistar o mercado americano. Um álbum foi lançado oficialmente nos Estados Unidos, que na verdade é uma mistura do álbum Euro Forever e Loud Pipe Save Lives, e foi intitulado Euro Forever in America. A modelo Dee voltou aos palcos com E-Type em dezembro para um show na Rússia. Depois disso, ela apareceu em algumas datas. E o álbum Eurotopia finalmente saiu em 31 de outubro. O ano de 2009 foi difícil para a ex-vocalista do projeto Nana Hedin. Ela foi diagnosticada com câncer de língua. Já contamos toda essa história. Quer saber mais? Clica aqui. Em 2011 sai o novo single do E-Type, intitulado Back to Life. Baby, don't you know you bring me back to life? Yeah, you make me believe. No mesmo ano, E-Type abriu um restaurante no centro de Estocolmo, mostrando sua veia empreendedora. Em 2016, em maio, ele abriu o segundo, então os negócios estavam em vento e popa. Nessa pegada empreendedora, ele lançou um restaurante submarino, mas esses restaurantes não decolaram, assim como o projeto E-Type. E em 2019, após 8 anos de silêncio, E-Type gravou uma nova música, o The Hide the Lighting. Nana Hedin forneceu os vocais para mais da metade de todas as músicas do E-Type, sendo considerada a voz oficial do projeto, assim como Eric. Em 2009, depois desse tratamento de câncer e depois do diagnóstico, ela foi desligada definitivamente do E-Type. A modelo Dee, ela apenas dublava os vocais de Nana Hedin, tanto nos vídeos e nos shows. E ela chegou a dublar em vídeos e em show do lado da Nana Hedin. Dee deixou a banda em 2001 para seguir em carreira solo. No entanto, ela voltou, como eu disse, em 2006. Era uma dança das cadeiras. Dee entrava, Nana saía,
Di entrava, Nana saía, Di saía, Nana entrava, mas o Eric, o Bu, o E-Type estava lá. Ele, na verdade, é o que segura ainda o E-Type. Na verdade, fica difícil citar todos os singles, todos os álbuns, mas recomendo você conhecer mais sobre esse projeto diferenciado, mas é sueco. Então você pode mergulhar no mar de E-Type sem medo, que vai dar bom, você pode ter certeza. Aqui eles não fizeram tanto sucesso, mas na Suécia eles contam com um nome forte. Na sua terra natal, E-Type é muito respeitado. Para você ter uma ideia, até a família real sueca, até o próprio rei da Suécia ama E-Type. E-Type segue se apresentando, ele também produz, já produziu muita coisa e é isso. Fez a diferença na década de 90 e tem algumas datas aí já agendadas para 2023 e também 2024. Quem sabe eles dão um pulinho aqui no Brasil. Eu não tenho informação se eles vieram ao Brasil, mas acredito que não. E aí, curtia o E-Type? Depois de muitos pedidos, finalmente lançamos esse vídeo. Se você curtiu, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. Quero te convidar para você conhecer a loja do Som do Cassete. Compre seu t-shirt, apoie o canal, compartilhe o vídeo nos grupos e, claro, nas suas redes sociais. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.